sugar. Oh, honey, honey. Oi, meus amores lindos do meu coração. Bom, gente, tô iniciando mais um vlog e hoje eu vou parar aqui só pra mostrar pra vocês de novo aquele perfume que vocês sabem que eu amo, né, da Dossier. Tô com a cara e a coragem hoje, gente, porque a ansiedade é tanto pra abrir junto com vocês. Eu não lembro se foi um perfume que eu já tenho, se foi algum perfume que eu não tenho ainda. Mas eu acredito, por eu gostar tanto de um perfume, tem dois, na verdade, que são os meus favoritos. O Fruit Brown Sugar, da YSL, e tem o da Dolce & Gabbana, que é o Green Apple alguma coisa. Citrus Green Apple, eu acho que é. Não sei qual dos dois vai ser, mas eu acho que é o Citrus Green Apple. Vamos descobrir agora. Bom, mas antes de falar, né, de que perfume é, enfim, tudo mais. A Dossier, pra quem não sabe, é uma empresa de perfumes onde faz essas réplicas maravilhosas, inspirações desses perfumes caros, que a gente sabe que é muito caro, né? A Dossier faz a mesma composição, a fragrância e tudo mais por um preço bem acessível. Ou seja, você pagaria um rim nesses perfumes, com a Dossier dá pra você comprar 3 e ainda você vai sair lucrando, sabe? Super compensa, né? Como vocês percebem, a caixinha é toda minimalista. Amo isso. Pra quem não sabe também, uma das vantagens é que é uma empresa super consciente, que pensa no nosso planeta, enfim. É vegano, não é testado em animal, livre de crueldade animal. Outra coisa também é que é natural. Se você for ver a composição dos perfumes que eu vou mostrar pra vocês, é com base em plantas, em óleos, enfim. Então bem natural. E frutas também, né? E eu gosto bastante. Sempre vem com esse cartãozinho, que esse cartão aqui é a nota do perfume. Então cada perfume que você compra vem com um cartãozinho. Normalmente vem com um frasquinho pequenininho, porque é fácil de devolução. Se você testa o perfume e você não gosta da fixação, não fixou, o cheiro não é do jeito que você imaginava, você pode devolver. Sempre vem com um selinho, você coloca e pode devolver de boa, não paga nada, e você vai ter o seu dinheiro reembolsado. E isso é muito legal, não é? Então eu acho que isso é uma das melhores coisas que a Dossier preza. Ela preza muito no bem-estar do cliente, se o cliente vai gostar ou não. Então eu acho isso um ponto muito positivo pra Dossier. Eu não imaginava. Sério? Tô feliz. Bom, ai, gente, é sério. Esse daqui é meu cheiro. Por onde eu passo, todo mundo fala, gente, que perfume é esse? Eu falo, Fruit Brown Sugar da Dossier. A nota dele é de bergamota, como vocês estão vendo, óbvio que tem açúcar mascavo. Raspberry, pera, jasmine, orange blossom, brown sugar, né, que eu falei, patchouli, âmbar e baunilha. Ele é um doce, você sabe que eu não sou fã de perfume doce, mas esse daqui, ele é doce, mas não um doce enjoativo que dá dor de cabeça. É diferente. Por ele ter framboesa, ter bergamota, ter laranja, ele é mais cítrico também. Ele é adocicado, mas não enjoativo. Ele é um doce bom, entendeu? Porque eu sou muito chata com perfume doce, gente. Perfume doce só no inverno e olha lá. E olha lá. Mas com a Dossier não, esse aqui eu uso no inverno, no verão, no outono, primavera, enfim. Ele tem 18% de concentração. É muito legal isso, né? Assim na frente, enfim. Então a missão da Dossier é proporcionar o quê? Bem-estar, deixar você cheirosa por um preço muito econômico, gente. Essa é a missão principal. E é o que eu falei, é uma empresa sustentável, porque a caixinha é padronizada assim, reciclada, então é toda minimalista. Eu gosto muito disso, sabe? De empresas que são desse porte, porque além de ser consciente, o preço é super agradável e super justo também, porque eu não pagaria $200 num perfume só porque, é marca. Não. Já fiz isso, já me arrependo, sim, nunca mais eu comprei. Isso foi bem quando eu era mais nova. Agora eu tô com 27 anos, pra quem não sabe. Esse perfume não é uma novidade pra mim, porque é o meu cheiro. Ó, Dossier, vocês aí, vocês poderiam colocar o nome desse perfume de Daiane. Sério, Daiane Mika, porque esse, eu vou até falar com a mulher, esse aqui é o meu cheiro, o Fruit Brown Sugar. Eu gostaria que vocês pudessem sentir, de verdade, é o meu cheiro. Todo mundo fala bem desse perfume quando eu passo. A irmã da Raquel gostou, a minha cunhada Rosalie gostou, todo mundo gosta. O Rick é apaixonado nesse cheiro. E olha que o Rick é chato pra perfume, hein? Pra agradar meu marido, gente, ele é chato demais com perfume. Mas esse, ai, vou até passar. Vou tomar banho, tá? Mas a ansiedade era tanto de mostrar pra vocês que eu falei, quero postar logo no canal. Ai, ele é maravilhoso. Amo. É muito bom, gente. Esse perfume é maravilhoso. Ó, sério, ele acaba muito rápido comigo, porque eu tomo banho de perfume. Eu amo usar ele diariamente. Se eu vou sair pra qualquer lugar, até no mercado comprar tomate, eu tenho que usar esse perfume, gente, que eu amo. A tampinha é magnética. Eu adoro esse barulhinho. E ASMR, né? Ai. Ó, gostoso. Amo. Ele é maravilhoso mesmo. E a nota dele é fundamental, então tem tudo que eu gosto. Eu falei bergamota, laranja, framboesa, pera, jasmim,
perfeito, gente. Perfeito mesmo. É o que eu falei pra vocês. Eu vou deixar tudo na descrição, todas as informações, tá? O link da loja vai estar aqui embaixo na descrição pra vocês irem lá conhecer. Mesmo que você não vá comprar, vale a pena dar uma conferida. Porque vai que tem alguma promoção em algum perfume que você esteja procurando. Por exemplo, eu tava procurando muito da Dolce & Gabbana, que era o Citrus Green Apple. Eu acho que tem Citrus no começo. E eu achei na Dossier. É maravilhoso, ele lembra aquele da Victoria's Secret e o da Dolce & Gabbana, porque é inspirado no Dolce & Gabbana. Então é isso, gente, a Dossier, ela preza mesmo pelas inspirações que são caras. Se você não tem condição de comprar um perfume caro, eles fazem a mesma composição e até melhor, de verdade. Por um preço muito bom, dá pra você comprar uns 3 desses pelo preço que é se você comprasse o da YSL, sabe? Amo, amo. Eu não compro da YSL de jeito nenhum, compro só a Dossier. É isso, gente, cupom de desconto pra vocês, tudo aqui na descrição, tá bom? E fica aí com o vídeo que tá muito legal. Oi, meus amores lindos do meu coração. Bom, gente, tô começando mais um vídeo e hoje eu vou mostrar pra vocês o nosso dia. Gente, hoje nós vamos pra casa da Samantha. Ela vai fazer comida, vai ter brincadeira pras crianças. É um lugar muito bonito, então as crianças vão poder brincar à vontade, correr. Olha como tá esse dia, tá sol, tá gostoso, tá lindo, tá maravilhoso. Olha só, a Giovana acordou. Vamos se arrumar? É, a gente vai sair. Olha que lindo, gente, o dia. Tá muito, muito, muito lindo. Olha esse sol dos Teletubbies. Sol dos Teletubbies. É. Tá muito lindo. É o seguinte, gente. Eu não gravei nada pra vocês esses dias. Mas hoje eu pretendo mostrar muita coisa pra vocês. Yes, we are going. And have a lake, we're gonna get it ready. Então, vou me arrumar, tá bom? E é isso, gente, então vem comigo. Minha cozinha tá tão limpa, eu tava separando as roupas das crianças. Pera aí. Então, a Giovana vai usar essa roupa, o Rack vai usar essa, que tá os biquínis, a roupa de banho, no caso. Eu tô levando roupas extras, só que o short do Riker tá limpo, tá lá na lavanderia. Com a calça também, que tá limpa. Então, ele vai usar essa calça e... Gente, mas eu não sei se essa blusa aqui é pro Riker ou não é. Independente, vou levar assim mesmo. Branco, né? Branco. É sério, eu vou pegar minhas coisas e já preparar. Ó, a Giovana, o que ela fez. A few minutes later. Gente, eu vou me arrumar primeiro, porque vocês sabem que eu me arrumando primeiro é mais fácil de arrumar as crianças. Então deixa eu passar minha make, já organizei tudo. Só falta colocar na bolsa o que é pra levar pras crianças, roupa de banho, roupa reserva, enfim. Eu tô de short e com essa blusa. E é isso. You can take my heart for a walk on the beach. You can take my heart for a little trip. You can take my heart very close to your heart. You can take my heart forever if you like. But not every heart belongs to any other. You and I are meant to be. I'm the one for you, you're the one for me. You love me as much as I do. When you look at me and we're skin to skin, I want you so. Please come in and you love me more and more. And my love grows up with you. And you kiss me more and more. And I kiss you too. And I kiss you too. Tô pronta, o Riker tava querendo comer pássaro, ele tá aqui. Implicando com a mamãe. Mas é isso, agora eu vou fazer as crianças ficarem prontas, né, Gigi? A Gigi vai colocar a roupinha e vamos que vamos. I love you too. A Vanna está pronta, tá triste porque eu repreendi ela tava batendo no Riker. E ele estava chorando. Mas ele também tá pronto, ó. Mom, I'm not sad. Você não tá triste? Não. Mas a sua cara tá de tristeza. No, Eles estão iguais, gente. Mom, my eye just hurt. Ó, cuidado, é o perfume. Você tá colocando a mão no sua mão tá cheia de perfume, Giovana. Você colocou perfume na mão, lembra? Agora vamos arrumar essa princesinha e organizar essa camantina, gente, porque as coisas já estão aqui. Vamos? Vamos? Estou indo. Vou colocar aqui no GPS. Então vamos que vamos, né?
colocar. Mama, not waiting for your friend. Yes. You're waiting? Foi uma loucura sair de casa. A Bela foi lá, me ajudou com algumas coisas pra levar as coisas pro carro. Mas eu falei, Gigi, pro Riker, pra eles virem pro carro, eles foram. Aí o Riker sentou na cadeirinha. A única coisa que eu fiz foi colocar o cinto dele. Mas assim, foi uma loucura, mas é uma loucura gostosa, sabe? Aquela loucura de se arrumar, de sair, passear. Hoje é domingo, tá, gente? Então, eu acabei, nem fui pra igreja. Eu tava com os planos de ir, mas eu acabei assistindo em casa porque a Lucy dormiu muito mal. Tanto é que eu tive que colocar ela no meio da gente, no meu meio. Só assim pra ela conseguir dormir. Eu não sei o que tava acontecendo com ela, que ela não tava dormindo bem. E aí eu peguei e... Ops, tem um carro ali parado. Eu peguei e coloquei ela no meio entre a gente. Ela dormiu melhor, só que quando eu acordei já era 9h12 e a igreja começa 9h30. Então a única coisa que eu fiz foi assistir em casa, porque era o único jeito, gente, não tinha como. Mas Giovanni e Riker estão super animados pra ir pra casa da Samantha. Vai ter peixe. Nossa, tô com muita vontade de ir lá, porque eu nunca fui nesse lugar. Onde ela mora é perto da gente. Só que onde a gente tá indo é um pouco mais longe, tipo 1 hora daqui. E a gente tá indo lá porque ela convidou. Tem rio, tem lago. Aí ela falou, vem domingão, vamos aproveitar. Amanhã é feriado aqui, então tá ótimo, né, gente? Essa semana vai ter muita coisa gostosa que nós vamos fazer. Vocês vão ver, tá? Eu vou gravar tudo pra vocês. E é isso. Ah, eu tô gravando um vlog em inglês no meu outro canal, Once Upon a Day. Eu sempre deixo o link aqui na descrição do vídeo, tá? Então vão lá assistir se vocês quiserem. Só que é em inglês, não vai ter tradução, não vai ter nada, tá? Só que aquele meu inglês peba. Gente, meu inglês não é tão bom assim não, tá? Sinto ainda que eu tenho muito que aprender. Eu sempre falo isso pra Bela. Ela fala, não, seu inglês é bom, mas eu sinto que ainda tenho muito que aprender. Então é isso. You hear that lonely symphony? It's playing just for me. It's the same old misery, trying to bring me down. And I just wanna cry out loud and tell you how I feel. Seeing your face and Gente, aqui é muito lindo. Nossa, é muito, muito lindo. De verdade. Your destination is on the left. Ah, is here the destination. Gente, chegamos. Aqui eu tô com vergonha. Eu fico com um pouco de vergonha. Yeah, the little brother. You can park. You can just kind of pull in the grass along the road there, or if you want, like they're gonna park here. Yeah, just pull in there. Just Ok. you just gotta make sure your wheels are off the road. I'll make sure they are. Ok. Gente, aqui é muito legal. Tipo, eu tô apaixonada nesse lugar. Like where? Just keep going forward. A little more. Hey, you're good. Tá bom, ele falou que tá bom aqui. Gente, aqui é muito lindo. Nossa, é muito lindo. Meu Deus, eu preciso mostrar pra você. Cara, olha só, tem tipo uns riachinhos aqui. Olha lá, que lindo. Ah, a gente tá indo, Gigi. Aqui é muito lindo. Gigi e o Riker estão ali. E eu nem quero mostrar como que eu tô, gente, porque tô tão cheia de coisa. Eu só espero que o áudio desse vídeo não esteja chiando. Eu vou ter que verificar, mas olha como que eu tô. Cheia de coisa. Vamos. Ai. Ai, ai, ai. Tá parecendo o Clube do Chaves quando tá indo pra Acapulco, sabe? Take for mommy, let's go. Que é muito linda. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que eu já mostrei no celular.
Hey, camera girl. It's so pretty. Thank you. Gente, vamos colocar os biquíni. Vem, Giovana, vem, Viker. Vem, vem. Vamos colocar, let's put your swimsuit. Before we go swim. Vamos colocar Most of the time, they swimsuits. Tô dando mamar pra minha princesinha. Ai, gente, tô louca pra nadar. Ai. É muito lindo. Eu tô apaixonada. Esse lugar é um paraíso. É um paraíso esse lugar. Eu vou pegar os biquíni, porque não tem como não vir pra cá e, tipo, não querer tomar banho. Olha que delícia. A sala que tem boia e eles vão lá no começo do rio e vão descendo, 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 descendo até chegar ali. Gente, é muito lindo. É muito lindo. Vou pegar minhas coisas. Olha, sério, eu tô apaixonada. Vou colocar meu biquíni. Ai, Bela, mas antes, amiga, tira uma foto minha. Eu estou indo no carro, mas olha que é muito bonito. Misericórdia, que lugar lindo. Tipo, tudo muito bonito, tudo muito elaborado. Tudo, olha, tem umas pedrinhas ali que eu quero mostrar pra vocês. Essas pedrinhas faz um charme na cidadezinha. Tipo um vilarejo, muito lindo, olha só. A Tiger tá pronta também, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, põe o sapato. Ai. You want to see this cool golf, you go on the practice round when the pressure's back on. The stuff this guy does is Gigi tá ali, ó. he'll be forward players. Nós estamos indo lá pro carro da Bela, porque tem uma prainha aqui perto. E eu vou mostrando pra vocês quando a gente estiver indo. Parece que é bem legal a prainha. Parece também que tem areia. É prainha, né, Daiane? Então eu vou pegar os coletes pras crianças. Ai, tá muito pesada essa bolsa. Vamos lá, que a Lúcia e a Gigi já estão prontas. A Samanta tá passando protetor solar nos dois. Deixa eu tentar abrir aqui. Como abre o carro da Bela? Que fácil. Gente, parece que a gente veio de mudança, olha só. Não parece? Vamos que vamos. Já coloquei tudo lá. Trouxe snack pras crianças. Agora é só ir. Tô com essa presilha aqui no cabelo. Eu vou deixar aqui. Minha bolsinha. E é isso. Olha a Gigi vai aqui ali. Tá muito legal aqui. A Lúcia tá com a Bela. Eu falei pra vocês, né? Vamos lá. Gente, aqui é... Que lugar, cara. Menina, tipo assim, totalmente diferente do que eu imaginava. Eu pensei assim, chegou em... Eu também, eu imaginava que era um lugar rural. É rural, amiga. Mas não parece? Cada casa linda ali no sabe por quê? Até no caminho. Nossa, menina! Você pegou o menino? Ai! Meu amor de Deus! Você pegou o chapéuzinho dela. Come, Riker, come! Let's go to the lake! Let's go! Vamos! O rosto da Lúcia tá branco, de proteção solar. Come! Não, mamãe, não, mamãe. Let's go to the lake. It's really fun. You gonna play in the lake? Yeah, I'll play in the lake with you. Come, Riker. No, Mama, I want to go like this. Yes, let's go. I have things for you. Let's go see the baby shark. Do you want to go see the baby shark? Como é 3 minutos daqui, não precisa levar as crianças no car seat. Aqui é um vilarejo. Ai, meu carro, tem que fechar. Bela, fecha lá o porta-mala do meu carro. Tá. Eu deixei o porta-mala aberto. I leave the trunk open. E aí, tipo assim, pra ir pra esse lugar, pro lake, tem que ter um adesivo no carro, que é do National Park. It's probably a wire. Sit down. Because plugs won't foul out like that continuously. It's not getting the spark from... Gente, vamos ir. Hi! How are you? Good! Sunshine! Sunshine, it's hot. Olha a Bela vindo aqui, ó.
Já botei até na sombra. Pra Ai, você amiga, não, obrigada, sério, amei. pra você não ficar no calor na volta. Amei, amei, amei. Tá vendo Obrigada. como pensa em você, amiga? Tá vendo? Nada. É muita amizade para uma pessoa só. Trouxe tudo, trouxe celular pra bater umas fotos. Hã? Você trouxe celular pra bater umas Trouxe, fotos? claro, né, amiga? É Eu te muito botei uma bonito. foto aqui nessa barne, ó. Nossa, lindo. Eu não vi não, amiga. 151. É extremamente perto, mas tá cheio de gente, tá lotado. Tipo assim, o estacionamento tá repleto de pessoas, né, amiga? Olha só, tem carro pra tudo que é canto. Tá até difícil de encontrar uma vaga. Tem muita gente. Olha a Lúcia aqui, ó. Riker, senta. Poderosa. Chegamos, vamos. Pegar aqui o Vem. brinquedo desses criaturas. Riker, let's go. Amiga, deveria ter trago o wagon das crianças. Eu acho que você devia ter. Ouvi um barulho de pi, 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 pi. É o carro que tá falando isso. Vamos. Vem, Riker. Tem bastante gente aqui, Bela. Bela, tá lotado. Amiga, você queria uma praia só pra você? Exclusiva. Mas eu tô amando, porque eu adoro o povo, adoro gente, adoro muvuca. Gente, tem muita gente, é uma praia. É uma praia. Tem banheiro também, tem parquinho. Que legal. Bastante gente. Aham. A gente tá vindo de mudança com a malicuia. A camela aqui tá lotada, a outra na terra bolsa da outra. Ai, gente, nem água, minha amiga, tem bebedor. Tem bebedor de água. Melhor a gente esperar, porque ela tem o guarda-sol, ela tem que saber qual é o lugar que a gente vai ficar. Aí eu já passo. You need to wait, Samantha. Ai, gente, que delícia sentar, né? It's so good. A gente podia ir lá pra aquele canto onde não tem ninguém, ó. Ah, it's so good to sitting down Where's Samantha? in the shade. We are gonna have fun at the beach. Mom, where's Samantha? Something fall. What is fall? Lucy's pacifier, can you take it? A Samantha vindo. Coitada, essa manta vem toda arregaçada também. Samantha was looking for you in the parking lot. Oh my God. Gigi, take the pacifier for mommy, please. Samantha tá procurando pela gente lá no estacionamento, coitada. Será que ela não viu que o nosso carro aqui é fácil de Não. E se tiver outro? na cabecinha, né, menina? Tem. Amiga, e se tiver outro carro azul? Mas o meu tem um cachorro atrás. Ah, é verdade, não tem, é um Beagle. Não tem como. Não tem. Ai, Hi. tá muito lindo o parque. Valeu a pena, hein, domingão. A few minutes later. Corre, corre, vamos, corre. Vamos pra água, vem, Baker. Dá a mão. Bem lindo aqui, cheio de criança, cheio de família, vou mostrar pra vocês, ó. A Bela tá ali debaixo da árvore com a Lucy e a Samantha tá aqui, ó. Amo. Ai, tá muito gelada. Nice. Cuidado com as pessoas. É, o Riker, ele perdeu muito medo de água. Antes ele tinha muito medo, lembra quando ele era bebezinho? Agora ele vai, sem medo nenhum. Ó, tá indo. Uma boa estratégia pra deixar o bebê. A Bela tá ali, ó, pegando os lixinhos, casca de fruta. O Riker está aqui, ó. E a Gigi tá ali, ó. Gente, aqui é muito lindo, sério. Eu saí eu tava lá sentada na beira d'água, porque a Giovanna e o Riker estavam brincando. Mas aí eu vim pra cá porque é hora do snack, então a gente tá comendo. A Samantha pediu pra gente ficar debaixo do guarda-chuva, mas a areia tá muito quente, então eu prefiro ficar aqui. I don't bring fruit snack. You need to ask Samantha if she has. Ok? E, gente, eu tô aqui com a Lucy, ó. Ela acabou de mamar. E a Gigi e o Riker estão lá. A Bela tá lá dando uma olhada neles, né? E o Steve estão em segurança. E a Gigi e o Riker tá ali, ó. A few hours later. Estamos indo pro Rio.
E eu vou mostrar pra vocês. Põe aqui, Gigi, na cestinha. Ai, mas aqui é muito lindo. Eu falei pra Samantha, convida a gente pra vir aqui de novo, porque que lugar fantástico. Eu nunca vi um lugar assim, sério. What's the name of when you have like... Você acha que eu falo rápido, Samantha? Claro. Incrível. There's that guy. Olha que lindo, gente. Parece um sonho aqui. Olha, E é aberto, até lá em cima não tem cômodo nenhum, é só um vácuo no meio, assim. Aí em cima... De verdade, eu acho que eu nunca vi um lugar tão bonito. É muito calmo, muito gostoso. Samantha tem sorte, ela tem a casa lá na cidade e a casa aqui no campo, né? O que foi, Riker? Vem. Ó, gente, que lindo. Riker, mommy's here. What? You want to go there? Com caiaque você entra no lago. No lago e vai fazendo no grande lago, que é como se fosse um oceano, até chegar na boca do rio. Nossa. Chega na boca do rio, a gente entra no rio e vem até chegar aqui. Que show. Muito top. É muito raso, gente, mas é muito bom. Eu prefiro assim, sabe, para as crianças. Tem uma cachoeira ali. Amiga, tem uma cachoeira ali, né? Foi feita, né? Ali é também, ó. Olha a gôndola aqui. Lindo. É maravilhoso, né, Giovana? O que você achou? Gostoso. É pra colocar na grama. Olha lá os carrinhos. Gente, aqui é muito lindo, sério. Eu gostei. Vem, vai, que eu espero você. Olha aqui o pessoal. Nossa, é muito lindo, encantador esse lugar. Olha que legal. Olha que bonitinho, gente. Eu amei. Olha só, parece um portal mágico. Aqui parece um portal mágico. Eu vi tanta risada de sato. A few moments later. Eu dando um banho no Riker aqui, o pé dele tava preto, preto, preto. O cabelo dele tava cheio de areia. Aí tô dando um banho nele. Olha que linda você no banheiro. Que linda. Muito linda. Sim. Gigi, do you want to take a bath? Why not? No? Yes, kind of, but it will smell like sunscreen. É isso, right, all done. Let's go. Gente, olha como tá o fim de tarde. Na câmera tá bem claro, mas tá já escurecendo, já tá ficando escuro. A lua tá ali. Olha que bonitinho. Ela é chiquérrima também. A Bela é. Tamo indo, tá muito gostoso. Já tá bem tarde, é 8 horas e pouca, se não me engano, mas tá escurecendo tarde. Vamos lá pra Lucy. Tá calor. Olha que lindo que é aqui. Tu faz caiaque aqui, olha. Não tem limite. É um riozão. Aqui, amiga, foi da... É muito lindo, ó. Tem uma ponte ali atrás. Aquela grandona. Sim, mas das grandes, das casas. Aí tinha as mesas redondas que dentro do negócio. Flor. Aqui, assim, ó, entre essas duas árvores, tava aquele arco branco. Sim. Aí decorou. Aí tinha luzes, o pessoal tava tocando a música, tava do lado, as flores, tava... A Lucy tá encantada. Mamãe,
É muito lindo, mamãe, essa benzinha é muito linda. É muito linda, mamãezinha. Cuidado, tem cocô de ganso por tudo aqui, viu? Sério? Mas aguado. Tem. Mom, Ah. marshmallow. Don't put your hand on I it. like. He's getting hot in here. Okay, you But got it. I like to do all by myself. Ah, então That two is good. Yeah. I like to What are you? do all by myself. Put it. Samantha, como que vocês colocaram aquela fonte ali no meio do lago? Todo ano no verão e no outono a gente tem que pegar o barquinho, não, levar pull it a parte da fontezinha, colocar. Mas é fundo, esse laguinho dele. Samantha, essa shed é tua? É. Olha que bacana, cara. É tudo isso aqui, ali ó, se você for por trás, você vê o rio de novo. Ele passa ali atrás. Ah, é? Mas essa aqui é parte do rio? Qual? Não, isso é um lago que foi feito, né? Gigi, did you make a marshmallow? No. Here. Do you know how to make it? And then you got a thing on the top. Come here, let me teach you. É assim, ó, segura essa parte. Dela vai sentar ali, ó. Aí tem que colocar pedra. Vai, Ker, tá gostoso? No, so Ah, vai que não tá olhando. Tá vendo? Eu falei pra você, ninguém acredita. A few hours later. Depois de um dia maravilhoso, é hora de ir pra casa com as crianças. O Vic já possa estar dormindo, porque acordou muito cedo pra ir trabalhar. Mas valeu tanta pena que vocês não estão entendendo. Mas amanhã, pra quem assistiu o próximo vídeo, vai ter mais lagos. Só que vai ser lá perto de casa, com a Bela e com o marido dela. Vai ser um dia muito especial também, tá bom? Então, deixa eu desligar aqui a luz e bora que bora. Eu vou tentar mostrar um caminho pra vocês, tá? Gente, aconteceu um acidente. Aconteceu um acidente, olha só. Vários carros parados aqui. Nossa. Meu Deus. Ali foram vários carros. Nossa, vários carros. Bom dia, vou finalizar o vídeo, esqueci de finalizar ontem, então eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se você gostou, não esqueça de avaliar com aquele joinha que sabe que eu amo, coloca aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam. Um beijão pra todo mundo, fiquem com Deus e tchau!